Vamos falar sobre o aeroporto Coronel Altino Machado de Oliveira, em Governador Valadares, né? O local passou por uma vistoria na manhã dessa quinta-feira e novidades sobre as obras e administração foram divulgadas, né? A Alessandra Garcia e o Wellington Cunha acompanharam os trabalhos lá e trazem novidades pra gente aqui. Aí vem turma do governo federal, governo estadual. Você que vai contar o que aconteceu aí. Boa tarde pra você, Alessandra. Boa tarde, Nico. Boa tarde para o pessoal que nos acompanha. Ô, Nico, a novidade anunciada aqui foi muito boa, uma expectativa de muitos anos, né, que vem aí se delongando, que é a ampliação e a reforma do aeroporto Coronel Altino Machado aqui em Governador Valadares. A solenidade acabou agora há pouco, a gente está aqui na área, né, na parte das obras que tem aí 25% concluídas, mas essas obras foram paralisadas em 2020, quando a construtora que era responsável por essas obras abandonou por insuficiência, né, orçamentária, falando que o valor que era daquele momento não dava mais para continuar as obras, então abandonou. E aí agora o ministro, né, que estava aqui há pouco, o ministro do Ministério de Portos e Aeroportos do Governo Federal, o Márcio França, ele estava acompanhado de algumas autoridades, entre elas o senador Carlos Viana. Eles anunciaram então que o aeroporto de Governador Valadares vai ser devolvido para a Infraero. Então, a partir de então, né, assim que for oficializada essa devolução, as obras devem ser começadas, né, devem iniciar todo aquele processo que começa com uma licitação, né, que de acordo com essas autoridades, no segundo semestre, esse processo de licitação já deve estar começando aí para saber quais serão as empresas, né, ou qual será a empresa que vai tocar, né, que vai fazer essa obra aqui do aeroporto. Então, o aeroporto ele vai ser administrado, né, pelo governo federal a partir de então. Né? O aeroporto ele está aí, né, com essas obras paralisadas, muitas pessoas, né, dependem de viagens. E até mesmo a gente conversou com o prefeito aqui de Governador Valadares, o André Melo, e ele disse que essas obras, né, esse novo aeroporto, ele vai impulsionar muito sim a economia aqui de Governador Valadares, já que muita gente, né, precisa desse meio de transporte para facilitar viagens de negócios. Governador Valadares é uma cidade bem estratégica, né, numa região aqui que a gente tem vários tipos de mercados, né? Então, assim, Governador Valadares é estratégico dentro dessa região, dentro desses vales, né? Então, assim, o prefeito conversou conosco, falou a respeito disso, dessa importância. E o ministro, o Nico, ele falou que Governador Valadares é um dos 25 aeroportos, vou confirmar, aliás, reconfirmando aqui, 28, tá? 28 aeroportos do Brasil que serão reestruturados, né, que serão aí reformados ou então construídos novos. Isso só neste ano. É um projeto do governo federal de aumentar, né, essa facilidade de dar mais acesso às pessoas a fazer, né, viagens, a ter esse meio de transporte. Então, os aeroportos de vários lugares do Brasil terão, sim, algumas melhorias, terão reformas ou então serão construídos. E aqui, esse de Governador Valadares é um desses 28 só neste ano, tá, Nico? E essas são algumas das informações que a gente já tem preliminar, né? Ao longo da programação, a gente vai trazer a matéria completa, né, para o MG Record. E é isso, uma novidade muito bacana, uma novidade que vai trazer muito progresso e muito aguardada aqui. Agora a gente espera realmente que saia do papel aí essa ampliação do aeroporto Coronel Altino Machado aqui de Governador Valadares. Nico. Obrigado, Alessandra, por sua informação direto do aeroporto. É importante, né, ponderar aí que a partir da gestão, então, conforme nos foi informado, significa que vem mais recurso, né? Essa é a ideia, né? E vem melhor aparelhamento, que é uma coisa que foi sempre cobrada aqui por quem curte essa questão da aviação e quem necessita dela, né? Porque aqui é um ponto, Valadares é uma cidade polo da região. É preciso ampliar outros voos,
melhorar a infraestrutura do aeroporto para poder receber a aeronave com capacidade diferente de operação. Outras operadoras também frequentarem aqui, né, a nossa rota, e por aí vai, né? Viva o progresso. Você gosta de avião, Lamonê? Hã? Eu gosto de ir lá no aeroporto, gosto de ver aeronave, mas eu não gosto de voar, não. Misericórdia. Mas viva o progresso, né? Tá demorando essa obra, né? Fica, vai, não vai, vai, não vai, vai, não vai. Então agora vai. É o que a Alessandra contou ali.